Me mostra. Abra as asas, Sunny. Thank you.
Dê uma olhada, Sunin. Seja minha guia. Venham, venham todos, norueguês ou saxão. Tem comida benta, preparada e tocada. Tem que tomar cuidado agora. Você, Jodin!
Vão atacar se me virem.
melhor não chamar atenção aqui. Ajude, seja meus olhos. Vasculhe a região, Sunin. Lá vamos nós de novo. Ei, o Sean, a Beck está tentando preparar um tipo de rastreador para ver se descobre de onde vêm esses dados brutos. Não tá no DNA de Eivor, né? Não, parece muito deliberado. Como se alguém quisesse que você visse.
Seja furioso, miserável caolho! Ele levou nosso filho, aprisionou-o por crimes inventados, meteu-o atrás das grades. Como ele disse que faria, amado. Não se lembra das ameaças? Você deveria ter sido mais cauteloso. Não temos poder para detê-lo? Salvar nosso filho? Sem recursos? O que podemos dizer? E para quem? O mundo deve saber sobre nossos filhos? Sua esposa deve descobrir sobre nós? É um risco que quer correr? Preciso fazer algo. Qualquer coisa. Bex, progresso? Nada ainda. Quem quer que tenha posto isso aqui fez uma incisão cirúrgica no servidor. Despejaram os dados e vazaram antes que alguém notasse. Curiosamente, é assim que a Rebecca descreve nossa noite de núpcias, o que eu acho ofensivo. Hey, Sim, sai do microfone.
Preciso tomar cuidado por aqui. Me mostra o que tem adiante. Seja meus olhos, Sunny.